Fala aí galera, tudo na paz? Hoje nesse review e teste eu vou apresentar para vocês a guitarra Stratocaster Samick, tá ok? Bom pessoal, antes da gente falar desse instrumento aqui, eu vou falar algumas curiosidades históricas sobre a marca Samick, tá ok? Bom pessoal, a marca Samick foi uma empresa fundada na Coreia do Sul no ano de 1958. E depois passou a fabricar na década de 90 os instrumentos na Indonésia, tá ok? Essa aqui já é uma guitarra já fabricada na Indonésia, tá ok? É importante frisar também que a Samick ela é detentora também de algumas marcas, como as guitarras Gregg Bennett e a guitarra Silvertone. Sua fábrica na Indonésia também chegou a fazer guitarras para outras empresas, como a própria Squier e a Epiphone. Vamos falar um pouco agora sobre esse instrumento aqui. Corpo da guitarra, ele é em basswood, tá ok? O braço, a escala em rosewood e a parte traseira em maple, certo? O headstock é um desenho próprio da guitarra. Já não seguia aquela linha do padrão Fender, né, da década de 90, um desenho característico, né? Tarraxas semi-blindadas e semi-blindadas, por quê? Porque se você soltar o parafuso, é possível ver o rolamento aqui dentro da tarraxa. Tarraxa não é uma tarraxa legal. Bom, corpo basswood, braço maple, escala rosewood, chave seletora de 5 posições, onde eu tenho controle de volume, 2 de tonalidade. A ponte é uma ponte trêmulo com alavanca. Três captadores no estilo single coil. Tá ok? O modelo da guitarra é o modelo LS11BK. BK, abreviação de Black, quer dizer que a guitarra é na cor preta. Tá ok? 21 trastes. Os trastes são na medida média. Tá ok? E é isso aí. Vamos testar um pouco a guitarra para ver como ela se comporta. Vamos ver a timbragem. A guitarra ainda está com selo aqui. Deixa eu ver se eu consigo. Made in Indonésia, tá vendo, pessoal? Tem um selinho aqui de qualidade da marca. Bom, vamos passar para a parte dos testes. Vamos ver como que a guitarra se comporta com o som limpo e também com o drive. Aguarde aí. Bom pessoal, dando sequência aqui ao nosso teste, né? Já estou com a guitarra aqui. Vamos testar o canal clean. Estou usando aqui o Fender Automatic SE, tá ok? O ampli está flat. Começando aqui no canal clean, tá? Chave seletora, primeira posição. Primeira chave, segunda posição, captador ponte e meio. Instala bem a guitarra, um timbre bem bacana, segunda posição. Agora para a terceira posição, captador do meio. Um timbre bem mais gordo, um timbre que me agrada mais. Quinta e última posição, captador do braço. É um
bacana a guitarra. Vamos testar agora a guitarra com distorção. Vamos ver como que ela se comporta. Testando a distorção, primeira posição da chave. Segundinha. Terceira. Quarta posição.